E aí, meu povo, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E bom, neste vídeo de hoje, eu vou falar sobre mais algumas imagens, né, que o Coeptus vazou em seu perfil sobre a atualização 0.10.4, né, que vai chegar em breve aí no Bloxburg. Só que antes de começar esse vídeo, é super importante que você aí se inscreva nesse canal e deixar aquele like pra ajudar a gente, hein? E chega de enrolação, né, gente? Bora que bora pro vídeo! Se você não viu o vídeo que eu postei ontem, né, sobre a atualização, né, de algumas coisas e tudo mais que poderiam chegar nessa atualização, eu vou estar deixando aqui na descrição, tá, pra caso você queira assistir. E vamos lá, né, gente, a primeira imagem que o Coeptus postou em seu perfil é essa daí que eu vou estar adicionando na tela pra vocês. O Coeptus, né, adicionou em seu perfil uma grande variedade de ícones. Alguns desses ícones, né, já existem no Bloxburg, porém outros nunca existiram dentro do jogo, né, gente? Então, provavelmente, nessa atualização nós vamos ter alguma mudança em alguns ícones do jogo. E talvez, né, gente, há uma possibilidade de que, como tem ícones novos, né, tenha novas coisas, né, seja coisas para modificar nas construções e tudo mais, né, no Bloxburg, né, gente? Porque quando tem ícones novos, significa que vai ter uma função para esses ícones, né, gente? E como são muitos e muitos ícones, a gente fica naquela curiosidade, né, para saber o que que cada ícone desse vai fazer. Alguns desses ícones, né, que o Coeptus postou são esses daí, né? Alguns desses já existem, né, gente? Que essa cestinha já existe, essa casinha já existe. Eu diria que de todos esses, a maioria existe, né? Tirando esse, né, que é o de baixo, que tem tipo uma caixinha, né, com uma setinha para baixo. Então, gente, eu acho que de todos esses ícones aí, o único que não existe ainda no jogo é esse daí, tá? Ele também adicionou esses outros ícones que, particularmente, eu nunca vi no jogo, né? Ele adicionou esse sinalzinho de como se você tivesse acertado alguma coisa, né? Ele também adicionou esse X. Ele também adicionou essa estrelinha, esse mouse, né, gente? Basicamente, isso é um ícone de um mouse, né? Ele também adicionou esse ícone de como se fosse umas barras, né, virada para o lado. Ele também adicionou essa barrinha de pesquisa, né, que eu não faço a menor ideia do que ela vai fazer. Ele também adicionou, né, esse ícone tipo de dedo, né, como se fosse aquele dedinho do mouse, né? Também adicionou esse ícone de mouse com alguns risquinhos ao redor. Também adicionou esse ícone de um carrinho, né, gente? Que eu achei um ícone tanto quanto interessante, né? Porque talvez esse ícone nos permita comprar alguma coisa, não sei, né, gente? Talvez seja alguma mudança também em algum ícone, né, gente? Só que eu acho que são muitos ícones para poucas coisas, né, que tem no Bloxburg. Então eu acredito que com certeza vamos ter mudanças, né, no Bloxburg. Ele também lançou esses dois ícones aí, né, que me lembra muito aqueles ícones de manete, sabe aquelas manetes de videogame que tem, tipo, esses negocinho aí, né, gente? Ele também lançou mais um ícone que parece uma letra V, né, gente? Não sei exatamente qual seria a função desse ícone, né, mas dá pra gente ver que nessa atualização nós vamos ter muitos ícones novos no jogo, né? O Coeptus também lançou esses outros ícones aí, né? Alguns são repetidos e outros, né, não tinham e que foram adicionados agora nessa imagem aí, né? A maioria já tinha, né? Só que, por exemplo, esse tipo de um losângulo, né, gente? Eu não sei qual é o nome dessa forma geométrica, com um xizinho lá no canto. Eu particularmente nunca vi, tá, gente? Então, tem muitas e muitas coisas, né, vários e vários ícones que foram adicionados e que provavelmente vão ter alguma relação, né, com as futuras atualizações do Bloxburg, principalmente na atualização 0.10.4. E, bom, gente, esse é o vídeo, espero que vocês tenham gostado. A qualquer ícone, né, que o Coeptus for postando, eu vou ir atualizando vocês e vou estar expressando para vocês, né, o que eu acho que esses ícones vão fazer, tá, gente? E é esse o vídeo, gente. Falou e tchau, tchau. E até o próximo vídeo. Falou, pessoal!